existe um mastodonte. Foi um mastodonte de médio porte que viveu no Nordeste, Norte e Sudoeste do Brasil durante o período Pleistoceno, há exatamente 750 mil anos atrás, e foi uma das maiores espécies de mastodonte que viveu na América do Sul. Quando eu disse que ele era um mastodonte de médio porte, eu não estava brincando, já que seu tamanho era de 2 metros de altura e 5 de comprimento, e podia pesar até 3 toneladas. Diferente de muitos mamutes e mastodontes, o notiomastodonte foi um dos poucos mastodontes que não possuía pelos, e se possuía eram poucos. Ele se parecia muito com os elefantes africanos atuais, porém ele era menor e possuía marfins maiores. E esses marfins podiam chegar até 60 centímetros de comprimento. Esse animal desapareceu do nosso planeta há exatamente 688 mil anos atrás, devido à caça massiva desses animais e às mudanças climáticas que ocorreram na América do Sul, resultando na extinção da maioria das espécies da megafauna. De acordo com os fósseis, esses animais eram mais predominantes no estado do Ceará, na cidade de Tauá, durante esse período geológico do planeta, já que 70% dos fósseis foram encontrados nessa região. Assim como todas as espécies de mamutes, mastodontes e elefantes atuais, o notiomastodonte se alimentava de plantas, como arbustos de coníferas. No local em que essa espécie morava, o clima da região era fria e cheia de planícies cobertas por gramíneas e arbustos, sendo totalmente diferente do Ceará de hoje em dia. Além do ser humano, o principal predador dessa espécie era o tigre-dentes-de-sabre e o urso de cara curta, também chamado de arquitodos. Mesmo tendo predadores, o notiomastodonte usava seus grandes marfins como defesa, e de acordo com os fósseis esse método era bem eficaz, e além disso a pele desse animal era muito resistente. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E aliás, feliz Dia das Mães!